Meu nome? Deixa pra lá. Não importa. Eu me lembro muito bem de você. Estive presente na melhor parte da sua vida. Quando você me conheceu, logo me abri e revelei todos os meus segredos. Vi uma certa timidez, apreensão, acho que ficou com um pouco de medo. Mas de pouquinho em pouquinho, fui te conquistando e logo, logo, estávamos de mãos dadas. Brincávamos juntos todos os dias. Eu te ensinei muito. Mas você também me ensinou. De vez em quando, pintava uma rotina. Mas logo, logo, acontecia algo novo que nos reaproximava. Me lembro de sua ansiedade pelas férias, mas durante suas viagens e nos momentos em que ficávamos longe um do outro, sempre batia a saudade. Quando nos encontrávamos, ah, era só alegria, risos e muitas gargalhadas. Eu te vi crescer. Vi seu primeiro beijo, o seu coração disparar pela primeira vez. Conheci suas dúvidas. E também vi suas grandes decepções. O tempo passou e nós nos distanciamos. Perdemos o contato. Mas sinto que você ainda está por aqui e acredito que ainda mora em seu coração.